gente como é que foi esse primeiro treino seu, junto com todo o grupo, né, que você estava trabalhando mais a parte física, melhorando o condicionamento, está 100% agora? 100% ainda não, mas foi bom já pegar na bola hoje, depois de quase 2 semanas aí fazendo só físico. Agora eu tenho que aprimorar um pouco a parte técnica, e isso vem aos poucos, né, com os treinos. Como você falou, foi o primeiro treino, tem a semana cheia aí pra gente ir aprimorando mais ainda. Mas está se sentindo bem fisicamente? Sim, fisicamente já estou quase que 90%, acredito eu. Essa fase de chegar nos 100% é mais agora a parte de bola, a parte de técnica, como eu falei. E tem a semana toda para trabalhar isso. Uhum. Você não participou do jogo treino, né, contra a equipe amadora de Felipe Camarão, mas tudo indica que você pode, né, tá na equipe atuando contra o Náutico, já que o ABC vai fazer o primeiro amistoso no fim de semana, né? Eu acho que esse adversário você conhece bem, né, já que você vem ali de Santa Cruz. Sim, conheço bem. Passei 2 anos e meio ali. Espero estar em campo no domingo. Agora é fazer uma semana forte e chegar lá e apresentar um bom futebol para que a gente dê caminhada aí nessa temporada 2020. Augusto, a questão do posicionamento. Você é um atacante de beirada, mas também joga como centroavante. Como é que é a questão da posição? Olha, eu sou de beirada, de velocidade. Mas eu também já fiz a função de 9 e assim que o dia precisar eu posso fazer essa função também.